Eu sou atualmente o bispo de Roraima. Há 8 anos fui nomeado como bispo da diocese de Roraima, que compreende todo o estado, uma região grande de 225 mil quilômetros quadrados. Neste estado todo nós temos 4 realidades bem distintas, que são os povos indígenas, com todas as etnias que temos lá, 14 etnias, as comunidades ribeirinhas, também as vicinais à colonização e as cidades, né, que é a grande marca da região amazônica nos últimos 30 anos, o crescimento de muitas cidades. Poderíamos dizer que nesse contexto de 4 rostos, confeições bem distintas, também temos 4 tipos de desafios do transporte: a necessidade do transporte aéreo para fazer frente, sobretudo, ao mundo Yanomami, mas também situações específicas de outras comunidades indígenas; a necessidade do barco para atender as comunidades ribeirinhas; a necessidade de máquinas e carros potentes tracionados para atender o mundo do interior, né, seja o mundo indígena, seja o mundo das vicinais, mas também a necessidade da tração animal, o caminhar a pé ou andar a cavalo. Esses são também os desafios dos transportes que nós precisamos para atender pastoralmente os caminhos da evangelização em Roraima. Vivo assim nesta região, sou do extremo sul do Brasil, mas sou grato assim também pela presença de tantos missionários e missionárias que estão gastando a vida em prol da esperança e da vida de todos. Gli indigeni del Brasile. Perché sta accadendo questo, Monsignore? O governo brasileiro tem sempre cedido às pressões dos grandes interesses das corporações, do agronegócio, da bancada ruralista no Congresso, e isso tem sido justamente uma afronta contra os direitos constitucionalmente lavrados, né, e queridos pelo Estado brasileiro, que foram também os direitos consagrados com a Constituinte de 1988. Quando nós olhamos a situação indígena, a Constituição de 88 quis superar, sobretudo, uma mentalidade da legislação indígena que era muito fruto ainda da colônia portuguesa. Portanto, há praticamente 200 anos, pouco se avançou na legislação indígena.
Então a Constituição de 88, quis garantir aos povos originários aqueles direitos elementares e que não estão fora da perspectiva, né, dos povos, mas, infelizmente, a pressão do grande capital, do agronegócio, tem colocado o governo brasileiro, seja o executivo, o legislativo, e porque também nós deveríamos dizer o judiciário, muitas vezes, contra aqueles direitos que são inalienáveis das populações mais pobres de nosso país. Isso tudo é um grande desafio para nós hoje, seja para as organizações indígenas, seja para os aliados, né, lutar e trabalhar para que verdadeiramente os direitos indígenas, os direitos dos pobres, não sejam desrespeitados, destruídos nessa avalanche, né, da força do dinheiro, da força. Sem dúvidas é pior, porque aí tem toda a força da legislação, do Congresso. Por exemplo, duas coisas que preocupam hoje é a retirada do Executivo para a questão das demarcações de terra e passando isso para o Legislativo. Isso é anticonstitucional, porque o poder legislativo, ele não é um poder para executar, é um poder para legislar. E isso vai criar muitos impasses. E também sobre a questão da mineração em terras indígenas. Isso aí está muito forte e, por mais que se tenha lutado, por mais que tantas forças tenham gritado no Brasil, são dois projetos de emenda constitucionais que, sem sombra de dúvida, né, eles vão passar. E isso vai trazer muitos transtornos, sobretudo para os povos indígenas, mas também na perspectiva de consolidar a legislação brasileira, porque isso fere com a Constituição, e isso não são palavras minhas, de um missionário, de um insignificante missionário, são os grandes juristas do Brasil que estão literalmente contra este projeto de emenda constitucional que passa para o Congresso Nacional a responsabilidade para a questão das demarcações das terras indígenas. Então, são tantas artimanhas, são tantos desencontros, né, que vão tirando também a perspectiva dos povos indígenas poderem se organizar mais. Pelo contrário, estão gastando tantas energias e tantas forças, sobretudo para manter os direitos já conquistados. Direitos que são consagrados pela também Organização Internacional, a OIT 169, né? Mas, infelizmente, no Brasil, nós estamos tendo um retrocesso e dentro justamente de um governo que se diz popular, né? O governo do PT, mesmo com o presidente Lula e agora com a presidenta Dilma, nós estamos tendo assim caminhos, sobretudo onde a questão da população indígena, dos pobres, estão sendo cada vez mais desrespeitados. Mas, para nós cristãos, sempre resta a esperança da luta e, sobretudo, da fidelidade à história e à vida. E isso nós não podemos arredar o pé, nós não podemos baixar a bandeira, nós temos que acreditar que não se pode ficar de braços cruzados ou, como cantamos no nosso hino nacional brasileiro, deitados eternamente em berço esplêndido. É preciso, nesta hora, estar firmes, né, lutando junto com as comunidades indígenas, com os povos indígenas, para que verdadeiramente esses dois projetos de lei, esses que estão sendo votados no Congresso, não tenha êxito, né? Porque caso contrário, vai ser um momento muito difícil para a questão.
é uma atitude extremamente desleal. Por quê? O Brasil não tem limites de propriedade. E na própria região amazônica, quando foi feito o plebiscito para delimitar o tamanho das propriedades, nós temos na região amazônica um proprietário que tem seis vezes mais terras que toda a Raposa Serra do Sol. A Raposa Serra do Sol, que tem na base de 1.700.000 hectares, há um proprietário na região amazônica que tem 12 milhões de hectares. Então, ali ninguém diz que é muita terra para um homem só, né? Agora, quando nós falamos na questão da terra para os índios, aqui não se trata do tamanho, porque a terra, na compreensão dos povos indígenas, a terra é mãe, e a mãe precisa ser cuidada. A mãe gera vida, a mãe gera esperança, a mãe gera fraternidade, a mãe gera justiça. E essa é a questão hoje, né? E se objetivamente nós olharmos a população indígena e contarmos assim o que existe, né, como definido na região amazônica, o lote de terra seria sempre na base de 100 hectares, só na Raposa teríamos que ter mais necessidade de terras para os índios. Então, essa tese é uma tese extremamente discriminatória e, acima de tudo, que não é justa e não condiz com a verdade. Nós poderíamos tomar como exemplo a comunidade europeia, né? A comunidade europeia compreende tantos países, mas cada país tem o seu específico, e assim também são as nações indígenas. Nós só em Roraima temos 14, e são também 14 etnias. Evidentemente que as maiores são os Yanomami, os Makuxi, o Apixana. Depois temos também o Waiwai, o Amiri, o Trari, um grupo considerável. Então, cada etnia tem sua cosmovisão, sua maneira de ver, seus costumes, sua língua, suas tradições, sua religiosidade. E há coordenadas que são comuns, mas há também o específico de cada uma. Mas, no geral, nós podemos dizer que são bastante unidas e também nos dão uma lição de perspectiva de unir as forças em defesa daquilo que é o essencial. Aquilo, talvez, que nós, como cristãos, aprendemos com Agostinho. Unidos o essencial, liberdade no secundário, mas em tudo a caridade. Então, nós vemos também que os povos indígenas, por exemplo, só em Roraima, são três raízes linguísticas diferentes. Isso também tem sua maneira de ver as coisas. Mas, no essencial, eles têm uma profunda ligação, um profundo sentido de comunhão e luta para não perder o rumo da luta que os povos indígenas têm enfrentado ao longo de mais de 500 anos da invasão dos brancos nas suas terras, nos seus costumes, no seu modo de vida. Evidentemente que todo movimento popular tem uma proximidade. Por outro lado, também são questões bem distintas. A questão das terras indígenas é um direito consagrado na Constituição. Só que a terra indígena, ela é assumida na sua coletividade. Não há um título de propriedade. Eles fazem uso fruto dela, né? E ali para viver, para desenvolver-se tudo. Enquanto que a questão da reforma agrária exigirá também uma legislação mais específica e mais corajosa da parte do governo
para enfrentar, sobretudo, o dilema de milhões, de milhares e milhões de famílias que no Brasil procuram a terra, mas não têm acesso. O brasileiro, a família brasileira tem acesso a linhas de crédito para tudo, para comprar tudo que for utensílio doméstico, né, carro, casa, mas não tem uma linha de crédito para adquirir um pedaço de terra. Então, a legislação brasileira precisa caminhar. Por outro lado, evidentemente que a população indígena nos dá muitas lições, sobretudo no respeito ao meio ambiente, na forma de vida, de maneira muito mais coletiva, solidária, participativa, e evitando, sobretudo, o caminho da competição daquele, de quem pode mais chorar menos. Eu acho que aqui há perspectiva de um grande caminho de aprendizado, seja o sem terra com as comunidades indígenas, mas também as comunidades indígenas aproveitando desse caminho, sobretudo da organização e enfrentamento do sem terra com o próprio governo. Este é o grande dilema que o Brasil vive, o desafio de superar a política do dar e ajudar a promover a dignidade das pessoas, resgatando a dignidade e a cidadania. Segundo ponto, a necessidade de encontrar o equilíbrio da justiça social, ou seja, não é possível que poucos tenham muito e muitos tenham praticamente nada. O Brasil precisa encontrar um caminho da justiça social e da superação dessa grande desvantagem que há entre poucos que têm muito e muitos que têm pouco. Por outro lado, é preciso também superar a mentalidade de achar que nós vamos poder ter ilimitado acesso aos bens de consumo. Quer queira ou quer não, nós precisamos entrar na perspectiva de uma vida de mais sobriedade e, sobretudo, de respeitar melhor o meio ambiente, ou seja, a ecologia. E o Brasil acho que precisa caminhar muito. Quando nós falamos de Amazônia, nós olhamos, a Amazônia sempre é vista como uma colônia onde se pensa grandes projetos de fora para buscar os recursos, né? E seja hoje a questão do agronegócio, seja das grandes hidrelétricas e outros grandes projetos que o governo tenta implantar na Amazônia, mas isso beneficiando poucas pessoas em detrimento da grande maioria das populações e de modo particular das populações originárias. Isso que é também um sinal de bênção para o país. Nós não podemos olhar um Brasil onde ficamos deitados eternamente em berço de esplêndido, como cantamos no nosso hino nacional. As manifestações dos meses passados, de junho e julho, refletem uma grande angústia e uma grande rebeldia, sobretudo dos jovens brasileiros, onde vem crescer a corrupção, os desvios, os desmandos e a perspectiva da justiça fica longe do governo, fica longe do judiciário, fica longe das pessoas que necessitam. Então, as manifestações, nós podemos dizer que também são um sinal de bênção, aonde um povo se rebela contra um governo, contra um status quo que não leva em consideração a vida e os anseios dos mais pobres do país. Le proteste di giugno e luglio sono state proteste di quella che viene chiamata la classe media? Sì, è una classe che tem acesso hoje
aos meios de comunicação e que com facilidade se mobiliza e dá passos. Mas, por outro lado, ali também está o anseio, né, dos pobres que, de uma maneira talvez mais lenta, começa a se manifestar e a exigir que os seus direitos sejam respeitados. Então, é uma manifestação da classe média, mas é também o grito, sobretudo, daqueles que não conseguem gritar hoje, seja pelas grandes dificuldades dos transportes nos grandes centros urbanos, seja a questão salarial, seja a questão da educação, seja a questão da saúde, seja a questão da habitação e tudo aquilo que diz às necessidades essenciais do povo brasileiro. Nós caminhamos sempre entre luzes e sombras. E também dentro da Conferência Episcopal Brasileira existe sempre uma grande discussão. Mas tanto a Comissão Pastoral da Terra como o Conselho Indígena de Iniciativa Missionária têm sido dois gritos proféticos que sempre têm se levantado desde os anos 70 diante da realidade brasileira. Evidentemente que nem todo o episcopado apoia 100% os caminhos do CIMI e da CPT, mas, por outro lado, ele sempre tem contado com o apoio da presidência, da conferência, e isso é decisivo. Isso é decisivo porque, nas horas difíceis, a palavra da presidência da CNBB tem sido assim muito importante no contexto hoje da caminhada do Brasil. Evidentemente que nós temos no passado e no presente figuras que marcaram muito, né? Se nós pegamos aí Dom Tomás Balduino, Dom Pedro Calzadaga, pegamos Dom José Maria Pires, né? Conhecido como o Dom Zumbi, né? Nós também temos homens que marcaram, mas também gente que hoje acredita nesse caminho, né, muitas vezes difíceis, mas, por outro lado, necessários e imprescindíveis para que verdadeiramente a Igreja não volte as costas para os pobres e os necessitados, os desgarrados do país. Eu vejo que o CIMI e a CPT têm sido assim sempre duas vozes muito respeitadas na sociedade brasileira e que também precisam muito do apoio do episcopado, né? Que, graças a Deus, sempre a presidência da CNBB tem dado. Infelizmente, nem todos os bispos do Brasil apostam e acreditam, mas, por outro lado, tem um grande caminho já feito e nosso contato é muito esporádico e muito assim situações pontuais. No caminho do ecumenismo, sentimos uma grande dificuldade com o mundo neopentecostal. Temos assim experiências muito bonitas, muito ricas com as igrejas históricas, mas com o mundo neopentecostal é sempre muito mais difícil, né, por uma compreensão teológica das coisas. Por outro lado, nós também vemos hoje o surgimento de muitas igrejas e não sabemos em que realmente isso vai desembocar. Isso revela o anseio de um povo que busca Deus, sedento de Deus, mas também a multiplicação de tantas denominações sempre fica uma interrogação. Aonde nós vamos chegar? E o que nós também queremos com isso? A Igreja Católica precisa, nessa expressão bonita do Papa, ser uma igreja que sai, que vai ao encontro, uma igreja machucada, mas junto com os pobres, né? Junto com as pessoas
que necessitam do apoio, necessitam da mão, necessitam de perspectiva de vida, de justiça e de esperança. Nós queremos, assim, confiar, né, que em tudo Deus vai nos ensinando, e queremos aprender também essas lições que esse momento da história é muito forte no Brasil, o surgimento de muitas confissões denominadas. Grande alegria, porque mais do que as palavras dele, o testemunho sempre falou mais alto. Ele que já tinha passado um bom tempo, em 2007, na conferência de Aparecida no Brasil, muitos bispos brasileiros já tinham sentido nele este homem de Deus e este homem, assim, voltado, sobretudo, para resgatar os caminhos da Igreja, de uma Igreja cada vez mais despojada, de uma Igreja cada vez mais samaritana, de uma Igreja cada vez mais servidora. As palavras dele, em todos os ambientes por onde ele passou, sempre foram palavras de uma profunda profecia, de um profundo apelo, seja para os jovens, né, seja para nós, os bispos, os sacerdotes, os religiosos, as religiosas, mas também para a sociedade em geral. E o Papa demonstrou essa capacidade de apontar para o essencial, apontar para o essencial e nos colocar também nessa rota aonde nós sejamos corajosos e não tenhamos medo de dar passos em busca de alternativas para as situações que a Igreja vive no Brasil hoje. Então, resumindo, o Papa foi muito bem acolhido e talvez nos ajudou a superar uma velha rivalidade que sempre houve entre Brasil e Argentina por causa do futebol, né? Então acho que nos ajudou muito isso, na sua simpatia, na sua simplicidade, na sua capacidade também de nos fazer compreender o essencial no seguimento de Jesus e na fidelidade também. Missionários, porque ele demonstra também a catolicidade da Igreja, né? E uma Igreja que não é missionária, ela acaba morrendo. Por isso, as nossas dioceses, arquidioceses, prelazias, mesmo na nossa pobreza, somos chamados a dar. A presença de missionários italianos, ao longo de tantos anos, tem sido também esse gesto de generosidade da Igreja aqui da Itália, seja das dioceses, seja das congregações, do instituto, com as carências e necessidades que temos no Brasil e em outras partes do mundo. Qual é o caminho do missionário? A exemplo de Jesus, todos os missionários, todos nós missionários, sempre devemos armar a tenda. O Verbo se fez carne e habitou entre nós. O missionário, a missionária, em primeiro lugar, é aquele que precisa encarnar-se na cultura onde ele vai, onde ele está. Ele não deve levar muitas coisas, ele deve, sobretudo, levar um coração muito livre e muito disposto a acolher os caminhos de Deus em cada cultura que ele chegar. Concluo dizendo, todo missionário precisa armar sua tenda, né? Construir o seu taperi para nós amazônicos e saber conviver com as populações que ali estão, não querendo torná-las igual ao povo italiano, mas fazendo-se um Yanomami, fazendo-se um Makuxi, fazendo-se um ribeirinho, fazendo-se um caboclo, né? Ou seja, assumindo aquela cultura aonde ele foi enviado. Esta é, sobretudo, o grande desafio, o grande caminho
que um missionário deve fazer, seja ele italiano, seja ele brasileiro, seja ele escocês, espanhol, ou alemão, ou inglês, é encarnar-se, né? Porque o Verbo se fez carne e habitou entre nós. É preciso arrumar a tenda, é preciso despojar-se talvez de tantas coisas e saber acolher os sinais da semente do Verbo que estão presentes na cultura aonde nós chegamos, nos povos aonde nós entramos.